Olá, Olá, tudo bem? Você não me ouviu. Prazer. Daniel. Olá. Pô, desde a minha chegada já? Desde a chegada. Teve dificuldade pra chegar até aqui? Não, é rapidinho, na minha casa aqui. Ah, é pertinho daqui? Claro. A gente só bares e restaurantes. Esses tipos de estabelecimentos são conhecidos por atingir muitos públicos diferentes, principalmente aqueles mais ecléticos e quem busca, claro, por prostituição. A gente que tá novo e que é gay, tipo, quer fazer sexo toda hora. Aí eu comecei a perceber que eu tava fazendo sexo demais com gente mais ou menos. Assim, mano, tipo, não tô fazendo nada e eu tava afim, por exemplo, ah, eu queria comprar alguma coisa pra mim, mas não ia chegar pedindo pra minha mãe. Tipo, eu trabalhava, dava aula, mas eu queria mais um pouquinho, tipo, alguma coisinha mais pra mim. Então eu falava, por que não? Vou fazer. Eu comecei a fazer um pouco na faculdade, mas dava uma aula ou outra, então quando tinha que ficar na cidade, eu fazia. Essa é a maneira como os frequentadores desta casa são recepcionados. E para garantir a privacidade desses frequentadores, até a placa dos carros é encoberta. A maioria das meninas que trabalham há anos aqui na clínica e não migram tanto como se você vê, por exemplo, em casa de prostituição. E quando abre essa vaga que você pega uma universitária, eu optei não ter um universitário porque elas não ficam mais que um mês, dois, três. São Paulo, uma das maiores cidades do mundo. A grandeza da capital paulista também atrai muitos profissionais do sexo. Hoje vive aqui uma universitária que ficou famosa por conta da prostituição. Eu sempre tive uma atração por esse universo, como uma coisa glamourosa. Eu não sei se isso tem a ver com ler desde muito nova, essa coisa do sexo. Eu acho que o sexo em si, não necessariamente a prostituição. Então, eu sempre quis saber as artes do sexo, isso me moveu desde muito nova. E aí, um dia, foi muito natural, na verdade, o processo. Eu falei, vou passar a cobrar, né? Eu já faço de graça mesmo, vou só monetizar o negócio. Então, foi natural, assim, querer criar o blog, não acordei um dia eu decidi que eu ia fazer isso, mas assim, aquela ideia já estava ali e tal. E aí, no fim da faculdade, que já tinha feito iniciação científica, TCC, eu falei, bom, agora é o momento, agora eu tenho tempo, consigo me dedicar. Então, foi mais ou menos assim.